Galera, mais um evento aqui que vocês vão ver, a telefone, logo logo com o show. Estamos dando uma campanha muito especial pra vocês, João. É, pro Web, pra você, organizador. Pra você aí, galera. Aí, uma show especial aí, galera. Vai. Vou levantar, vou levantar. Levanta eu! Good morning!
chamar na atenção. Quando eu te sinto, eu não gosto de travessão.